A paz do Senhor Jesus, estamos iniciando mais um Instantes Finais, a sua aula de escatologia no seu lar. E eu quero mais uma vez agradecer, em primeiro lugar, ao nosso bom Deus, pelo privilégio de estarmos juntos mais uma vez, para juntos estudarmos as profecias bíblicas e os eventos escatológicos. Agradeço também ao nosso pastor-presidente, bem como a toda a equipe da Rede Brasil, pela oportunidade, de podermos utilizar este veículo de comunicação através da TV e das redes sociais, para que possamos ensinar a infalível e inerrante palavra de Deus. E agradeço também a você por sua audiência, a você que é um telespectador assíduo dos Instantes Finais e também a você que é aluno dessa aula de escatologia no seu lar. Quero agradecer também a você que tem enviado a sua mensagem para nós. Eu agradeço as suas orações. Muito obrigado a você que tem orado, tem intercedido por nós. Obrigado pelas suas mensagens. Recebemos diariamente dezenas de mensagens. Não só a minha pessoa, mas toda a equipe da Rede Brasil, principalmente aqueles que cooperam conosco aqui nos Instantes Finais. Você sabe disso. O professor Givanildo não pode fazer esse programa sozinho. É uma equipe que está cooperando conosco. E nós nos sentimos felizes em receber a sua mensagem. Não só os seus parabéns, não só as mensagens de elogio, mas também as suas críticas, as suas sugestões, as suas opiniões que são enviadas para nós através do WhatsApp 994661010. E eu costumo sempre dizer, a honra e a glória é para o Senhor Jesus, mas a alegria é nossa. Que Deus te abençoe. Que as bênçãos de Deus continuem sendo derramadas sobre a sua vida e a sua família. Seja muito bem-vindo aos Instantes Finais. Como é do seu conhecimento, nós estamos estudando o último capítulo do livro de Daniel, capítulo de número 12, e no programa anterior nós estudamos apenas um versículo, que foi o versículo 1º. Hoje nós vamos dar continuidade ao estudo desse capítulo e vamos estudar o versículo 2, que fala sobre a doutrina da ressurreição. Mas antes, eu vou pedir para abrir mais uma vez essa tela, que tem o tema principal. Abre a tela muito bem. Então está aí um ser angelical, possivelmente o anjo Gabriel, dando as instruções ao profeta Daniel. E esse capítulo fala de dois temas, Os últimos tempos, vamos estudar sobre a grande tribulação, sobre os tempos do fim, e fala sobre as palavras seladas. Esta ampulheta que está aí, à esquerda, é claro, isso é só para a gente entender, representa os últimos tempos. Essa ampulheta era aqueles relógios antigos, da antiguidade. Então, nós estudamos apenas um versículo, que foi o versículo 1. Vamos relembrar, vamos recapitular o que foi que vimos? Abre a tela, por gentileza. Nós vimos no programa anterior, E naquele tempo se levantará Miguel. Que tempo? O período da grande tribulação. Nós já estudamos sobre isso. Quem é Miguel? O arcanjo. O protetor da nação de Israel, ele é chamado na Bíblia de grande príncipe. Inclusive, nós ontem trouxemos uma aula aqui de teologia, sobre angelologia. Nós estudamos ontem sobre os anjos, arcanjos, querubins, serafins. Falamos um pouco sobre a função de cada um deles. Traz a tela mais uma vez. O anjo continua dizendo, se levantará Miguel, o grande príncipe, que se levanta pelos filhos do teu povo. Quem é o povo de Daniel? O povo judeu. Então, o arcanjo Miguel vai se levantar a favor dos filhos de Israel. Aí ele diz, e haverá um tempo de angústia, qual nunca houve, desde que houve nação até aquele tempo. Que tempo é esse, professor? Nós vimos ontem. É o período, nós vimos no programa anterior, É o período da grande tribulação. Inclusive, nós lemos também, em Mateus capítulo 24, nós lemos os versículos 15 a 21, que Jesus falou também sobre esse período. E Jesus disse que nem antes e nem depois da grande tribulação haverá período que possa ser comparado ao sofrimento do período chamado de tribulacional. Volta ao texto mais uma vez. Aí ele diz, mas naquele tempo livrar-se-á o teu povo, todo aquele que se achar escrito no livro. Então nós concluímos o programa dizendo que o povo judeu não será livre da grande tribulação. Eles vão enfrentar, eles vão estar na terra durante esse período, mas serão livres na grande tribulação. E até nós citamos aí alguns exemplos. Da mesma forma que Deus não livrou Sadraque, Mesaque e Abednego da fornalha, mas os livrou na fornalha. Da mesma forma que Deus não livrou Daniel da cova dos leões, mas livrou na cova dos leões, assim ocorrerá no futuro, no período da grande tribulação. Deus não vai livrar o povo judeu da grande tribulação, mas vai livrá-los na grande tribulação. Bem, foi só uma revisão, uma recapitulação, e hoje nós vamos estudar o versículo de número 2. Passa a tela, pode passar o texto, por gentileza. Diz assim: e muitos dos que dormem no pó da terra ressuscitarão, uns para a vida eterna e outros para a vergonha e desprezo eterno. Então esse texto nos ensina sobre uma das principais doutrinas bíblicas, que é a doutrina da ressurreição. Muitas pessoas, equivocadamente, costumam dizer que não existe vida após a morte. Muitas pessoas dizem que a vida termina na sepultura, termina na tumba fria. Muita gente diz assim: depois que morre acaba tudo. De acordo com a Bíblia Sagrada, todos os mortos hão de ressuscitar no futuro. Sabia disso? A Bíblia deixa isso bem claro, que todos os mortos, justos e injustos, crentes ou incrédulos, todos eles irão ressuscitar no futuro. Agora, claro que são em ocasiões diferentes, em ocasiões distintas. Não significa dizer que vão todos ressuscitar no mesmo momento, na mesma ocasião, não. São em ocasiões distintas. E ninguém melhor do que Jesus para nos dizer isso. Concorda comigo? Vamos ler a Bíblia, vamos ver o que diz a palavra de Deus? Abra sua Bíblia, se você puder, no Evangelho de Jesus, escrito por João, capítulo 5, versículos 28 e 29. Veja o que é que Jesus diz acerca desse assunto, Nenhuma autoridade maior do que Jesus para nos falar sobre isso. São João capítulo 5, versículos 28 e 29. Jesus diz assim: não vos maravilheis disso, porque vem a hora em que todos os que estão nos sepulcros ouvirão a sua voz. Todos aqui, salvos e não salvos, crentes e incrédulos, justos e injustos, hão de ressuscitar no futuro. Então, essa é uma das principais doutrinas da Bíblia, e nós não temos dúvida que isso vai ocorrer no futuro. No versículo 29, Jesus diz assim: e os que fizeram bem sairão para a ressurreição da vida, e os que fizeram mal para a ressurreição da condenação. Então, veja que coisa interessante. Jesus vai fazer duas distinções. Haverá um grupo que vai ressuscitar para a ressurreição da vida, que são aqueles salvos que vão desfrutar dos privilégios reservados para os salvos no futuro, mas ele diz assim: e os que fizeram mal para a ressurreição da condenação. Ou seja, outro grupo vai ressuscitar para a condenação eterna. E eu torno a dizer mais uma vez como as profecias bíblicas se harmonizam. Vamos ler mais uma vez Daniel capítulo 12, versículo 2. Abre a tela. Veja o que é que o anjo diz a Daniel. E muitos dos que dormem no pó da terra, e dormir no pó da terra aí significa morrer. Aqueles que estão morrendo, o corpo está lá na tumba fria, na sepultura, aí diz, ressuscitarão. Aí o anjo diz, uns para a vida eterna e outros para a vergonha e desprezo eterno. Então veja que tanto o ser angelical diz a Daniel, capítulo 12, versículo 2, como o próprio Jesus, nos seus ensinos, faz menção a essas duas ressurreições. Então, a ressurreição, essa palavra ressuscitar, significa voltar a viver, voltar à vida. Então, nós já estudamos sobre a morte aqui, não sei se você teve a oportunidade de assistir esse programa, mas está lá no YouTube, você pode assistir. Então, nós dissemos que a morte física, o que é? É a separação da alma e espírito do corpo. Então, observe que coisa interessante. Nós, seres humanos, somos compostos de três substâncias: corpo, alma e espírito. A diferença é que Essas duas substâncias espirituais ou imateriais, alma e espírito, são juntos. Alma e espírito não se separam, são inseparáveis. Nós só separamos alma e espírito quando estamos estudando função da alma e função do espírito. E eu vou explicar para você. Então, por exemplo, com o corpo, esse corpo físico, nós conhecemos o mundo através dos 5 sentidos. Visão, audição, paladar, tato e olfato nos permite conhecer o mundo físico. Com a alma, que é o homem interior, que é onde está a sede das emoções e da consciência, nós conhecemos a nós mesmos. E com o espírito, nós conhecemos a Deus e podemos ter comunhão com Ele. Eu vou ler 2 textos bíblicos. 2 não, eu vou ler 3 textos bíblicos. Eu quero ler primeiro, lá no Evangelho escrito por Lucas, capítulo de número 1, veja o que é que Maria diz. Maria, a mãe do Salvador. São Lucas, capítulo 1, versículos 46 e 47. Veja o que Maria diz. A minha alma engrandece ao Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Ela falou da alma e falou do espírito. O outro texto que eu quero ler é 1 aos Tessalonicenses, capítulo 5, e o versículo de número 23. Eu disse aqui, e torno a dizer, que na medida do possível nós fazemos a nossa aula de escatologia, também uma aula de teologia. Ontem nós estudamos sobre os anjos, lembram disso? Falamos sobre o que é um anjo, arcanjo, querubim, serafim. Hoje vamos falar um pouco sobre a constituição humana, que na teologia nós chamamos de antropologia, que é o estudo sobre o homem ou a doutrina do homem. Na primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 23, veja o que Paulo diz. E o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo, e todo o vosso espírito e alma e corpo sejam plenamente conservados irrepreensíveis para a vinda do Senhor. Então são 3 substâncias. Paulo diz assim, e todo o vosso espírito e alma e corpo sejam plenamente conservados. O outro texto que eu quero ler é Hebreus capítulo 4, versículo 12, que você já conhece, não é? Acredito que você até tem esse texto memorizado aí. Hebreus capítulo 4, versículo 12. Diz assim, porque a palavra de Deus é viva e eficaz e mais penetrante do que a espada de 2 gumes e penetra até a divisão da alma e do espírito e das juntas e medulas e apta para discernir os pensamentos e intenções do coração. Então o ser humano, a constituição do ser humano é essa. Nós temos o corpo físico, que é essa substância física ou material, e internamente nós temos 2 substâncias, a alma e o espírito. A alma é o homem interior, a sede das emoções, e o espírito é uma substância espiritual e imaterial que nos leva a conhecer a Deus e manter comunhão com Ele. Quando essa alma e espírito, essa substância imaterial ou espiritual sai do corpo, ocorre a morte física. Então, quer seja uma doença, um acidente, um desastre, o que acontece com o impacto, ou talvez pela velhice, pela idade, essa substância imaterial sai, então ocorre ali a morte física. E o que é a ressurreição? A ressurreição é o retorno, é a volta da alma e espírito ao corpo. Claro, um corpo agora é incorruptível. Então, de acordo com as Escrituras, todos os que morrem, como nós já vimos, Daniel capítulo 12, versículo 2, e João capítulo 5, versículos 28 e 29, todos os homens, justos e injustos, hão de ressuscitar, agora em ocasiões diferentes. Inclusive, eu quero explicar algo aqui nessa câmera. Eu sei que há muitas pessoas de outras religiões que estão assistindo ao nosso programa, e eu quero dar graças a Deus por isso. Eu quero agradecer a sua audiência, mas deixar bem claro que nós não cremos na reencarnação. Porque há quem diga, quem ensine isso, que os judeus acreditavam na reencarnação, sendo que os judeus chamavam de reencarnação ressurreição. Só que são duas doutrinas contrárias, que não se harmonizam, que não se encaixam. Uma é bíblica e outra é antibíblica. Então veja, nós estamos falando hoje sobre a doutrina da ressurreição, que os mortos vão ressuscitar. E nós estamos dizendo que ressurreição é isso, é o retorno, quando alma e espírito voltam ao corpo. Eu vou ilustrar com a ressurreição de Jesus. Jesus foi morto na sexta-feira, foi sepultado na manhã do domingo. O que foi que aconteceu? A alma e espírito de Cristo entrou no seu corpo e ele ressuscitou. Veja que coisa interessante. Foi a alma e espírito de Jesus que entrou no mesmo corpo que havia sido sepultado. Não é isso que crê a reencarnação. Não é isso que ensina a doutrina da reencarnação, não. O que é que ensina a doutrina da reencarnação? Que não é bíblica. Que a pessoa vai ressuscitar em outro corpo, diferente daquela encarnação. A Bíblia diz que a pessoa só vai ressuscitar uma única vez. A menos aqueles casos, e aí eu faço questão de abrir um parêntese para explicar isso bem direitinho, para você não pensar que eu estou ensinando algo equivocadamente. Houve, claro, algumas pessoas, como por exemplo a filha de Jairo, o filho da viúva de Naim e Lázaro, que ressuscitaram, voltaram à vida durante o ministério de Jesus e, claro, vão ressuscitar definitivamente no futuro, né? É claro, são situações específicas. Mas numa situação comum, convencional, o ser humano só vai ressuscitar uma vez, como Jesus. Morreu uma vez, ressuscitou uma vez, nunca mais vai morrer e nunca mais vai ressuscitar. A doutrina da reencarnação, que não é bíblica, nós não cremos, nós não concordamos, que os judeus chamavam ressurreição de reencarnação ou reencarnação de ressurreição. Isso está errado. Isso não é bíblico, não é correto. São duas doutrinas contrárias, contraditórias. Uma é bíblica e outra é antibíblica. Então, nós não cremos que o ser humano morre, reencarna, morre de novo, reencarna de novo. Não, isso não é, isso está fora da Bíblia. Isso está na doutrina de Kardec, não na Bíblia. Não é? Apesar de Kardec falar do Evangelho, mas o Evangelho de Kardec é diferente do Evangelho ensinado por Jesus. Eu quero deixar bem claro isso. Eu tenho um respeito muito grande às outras religiões, e eu não estou aqui para ferir, para atacar, para combater, não. Mas pesa sobre os meus ombros essa responsabilidade de ensinar a palavra de Deus. E segundo a Bíblia Sagrada, eu posso dizer sem medo de errar que ressurreição é bíblica e reencarnação é antibíblica, que não é a mesma coisa, porque são duas doutrinas contrárias e antagônicas. Vamos voltar ao texto mais uma vez. Então, tanto de acordo com esse texto de Daniel capítulo 12, versículo 2, muitos dos que dormem no pó da terra ressuscitarão, uns para a vida eterna e outros para a vergonha e desprezo eterno. Como Jesus em João disse, João capítulo 5, versículo 28 e 29, que todos os que dormem no pó da terra, deixa eu ler mais uma vez, João capítulo 5, versículos 28 e 29, nunca é demais lermos a Bíblia, né? Eu vou ler mais uma vez, porque isso nós entendemos a harmonia das profecias. Não vos maravilheis disso, porque vem a hora em que todos os que estão nos sepulcros ouvirão a sua voz. E os que fizeram o bem ressuscitarão, sairão para a ressurreição da vida, e os que fizeram mal para a ressurreição da condenação. Então veja que são duas ressurreições distintas, umas para a vida e outras para a condenação. Hoje, nesse momento, nós vamos explicar princípios sobre a ressurreição dos salvos, a ressurreição dos justos, que De acordo com a Bíblia Sagrada, os justos hão de ressuscitar em 3 momentos ou 3 ocasiões distintas. E é muito importante que você esteja com a sua Bíblia, o seu caderno aí, sua caneta, para você anotar essas referências. Nós vamos ler vários textos bíblicos para provar isso. Então, os justos, os salvos, os crentes, quantas fases eles irão ressuscitar? Ao menos 3. A primeira fase, na verdade, já ocorreu há cerca de 2 milênios. Vamos ver na Bíblia? Abra a sua Bíblia, se você dispõe de uma Bíblia, ou anote aí para você ler depois. Evangelho escrito por Mateus, capítulo 27, versículos 51 a 53. São Mateus, capítulo 27, versículos 51 a 53. Veja o que diz a palavra de Deus. Diz assim: e eis que o véu do templo se rasgou em 2. Mateus, que também é chamado de Levi, está falando aqui o que ocorreu quando Jesus morreu. Quando Jesus estava lá no Gólgota, lá no Calvário, lá na cruz, que ele bradou, que ele disse assim: Pai, em tuas mãos entrego o meu espírito. O que foi que ocorreu? Mateus diz: o véu do templo se rasgou em 2, de alto a baixo. Algo profundo aqui neste véu do templo que foi rasgado. Deixa eu falar um pouco sobre isso. Esse véu lá no templo é o que fazia a separação entre o lugar santo e o lugar santíssimo. Era um véu que proibia o acesso das pessoas até o lugar onde estava a Arca da Aliança, que só o sumo sacerdote, uma vez no ano, é que podia entrar. Porque o véu fechado ali mostrava que o homem não tinha acesso a Deus, que a porta estava fechada. Mas que coisa interessante, na ocasião que Jesus bradou e disse: Pai, em tuas mãos entrego o meu espírito, esse véu rasgou em 2, detalhes, de alto a baixo. Era Deus dizendo assim: olha, a porta agora está aberta, o caminho está aberto, através da morte de Jesus, você pode ter acesso a Deus. E é interessante que Mateus detalha isso, que rasgou-se de cima para baixo, de alto a baixo, deixando bem claro que foi Deus que rasgou, não foi o homem, porque se fosse de baixo para cima, poderia ser o homem, mas foi de alto a baixo. Aí ele diz: tremeu a terra e fenderam-se as pedras, ou seja, é como se houvesse vários eventos na natureza que comprovasse que algo sobrenatural estava ocorrendo. Que coisa interessante, o dia escureceu, as pedras, né? O véu rasgou-se, a terra tremeu, as pedras se fenderam. Aí ele diz no versículo 52, e abriram-se os sepulcros, e muitos corpos de santos que dormiam foram ressuscitados. Então abriu-se os sepulcros, misteriosamente, milagrosamente, miraculosamente, os sepulcros de muitos lá em Israel abriram. Versículo 53. E saindo dos sepulcros, depois da ressurreição dele, entraram na cidade santa e apareceram a muitos. Bem, eu sou sincero em dizer que estamos diante de um texto complexo. É um texto que nós não temos outra referência para comparar. Nem Marcos, nem Lucas, nem João falaram sobre isso. Nem o apóstolo Pedro, nem o apóstolo Paulo nas epístolas, ninguém mais falou sobre isso. E aí, existem 2 explicações possíveis. Há um grupo de teólogos que acredita que essas pessoas ressuscitaram, como a filha de Jairo, como o filho da viúva de Naim, ou como o próprio Lázaro, que ressuscitaram, foi uma ressurreição à vida e depois tornaram a morrer novamente. Essa seria a explicação número 1. Mas eu prefiro a explicação número 2, que essas pessoas ressuscitaram definitivamente, que ressuscitaram com Cristo, para nunca mais morrerem. E talvez você pergunte: professor, Baseado em que o senhor crê nisto? Porque não é crer por crer, há alguma razão, não é? Então pronto. Primeiro porque acredito que Jesus quis deixar bem claro, dar uma autenticidade da sua ressurreição, para que quando saísse a notícia que Jesus havia ressuscitado, as pessoas pudessem crer, pudessem acreditar, ninguém duvidasse. Então, de uma forma miraculosa, de uma forma milagrosa, Deus fez com que várias pessoas ressuscitassem junto com Cristo. Quantos? Não sei. Quais foram essas pessoas? Não sei. Mas dá-nos a entender que foram contemporâneos de Jesus. Pessoas que viveram naquela mesma época, que ressuscitaram. Detalhes. Apareceram as pessoas da sua família e entraram na cidade santa, entraram na cidade de Jerusalém. Então eu prefiro crer que essas pessoas ressuscitaram de forma definitiva. Não foi ressurreição à vida para depois morrer e depois ressuscitar novamente. Então Mateus diz isso. Ele diz assim, e saindo dos sepulcros, detalhes, depois da ressurreição de Cristo. Os sepulcros até se abriram antes, mas eles só saíram da sepultura depois da ressurreição de Cristo, entraram na cidade santa e apareceram a muitos. Que cidade santa é essa? Não é a Jerusalém celeste, é a Jerusalém terrestre. Então era para dar uma comprovação, uma autenticação, uma confirmação que realmente Jesus havia ressuscitado. Então deixa eu fazer aqui uso de uma ilustração, tá? É uma ilustração, não esqueça disso. É como se uma senhora, uma mulher daqueles dias de Jesus tivesse ficado viúva e digamos que naquela manhã do domingo, quando Jesus ressuscitou, digamos que o seu marido tivesse aparecido a ela e ela tivesse visto o seu marido, que já tinha sido sepultado. E depois, quando saísse a notícia, olha, Jesus está vivo, Jesus ressuscitou, os discípulos foram no sepulcro, a pedra estava removida, o anjo disse assim, por que buscais o vivente entre os mortos? Ele não está aqui, já ressuscitou, vede aqui o lugar onde puseram. Maria Madalena disse que viu Jesus. A mulher ia dizer assim, eu creio que Jesus ressuscitou realmente. E como é que você sabe disso? Porque na mesma manhã, o meu marido que também morreu, ele apareceu a mim. Então eu quero deixar bem claro aqui, para não haver dúvida alguma, que nós não cremos nessa possibilidade da pessoa morrer, vir à terra, se comunicar. Não, não, isso não é bíblico. Agora, que nessa ocasião, de forma específica, Deus permitiu que essas pessoas, esse grupo de pessoas, que eu não sei dizer quantos, mas esse grupo que ressuscitou, aparecesse para os seus familiares, que era uma forma de dar uma comprovação e uma autenticação de que realmente Jesus havia ressuscitado. Essa é uma das razões pelas quais eu creio que essa ressurreição foi definitiva. A outra razão é que lá na primeira carta de Paulo aos Coríntios, no capítulo de número 15, versículo 20, Paulo está falando sobre a ressurreição. E no versículo 20, Paulo diz assim, mas agora Cristo ressuscitou dos mortos e foi feito as primícias dos que dormem. Então, está no plural, as primícias. Então, não é uma pessoa só, não é a primícia, é as primícias dos que dormem. Por isso, cremos que esse grupo aqui ressuscitou de forma definitiva. Não esqueçam disso. Existem duas ressurreições, a primeira dos justos e a segunda dos injustos, ou dos ímpios, ou dos incrédulos. Estamos falando da ressurreição dos justos, que ocorre em três fases distintas, não esqueça disso. Primeira fase já ocorreu. Quem foi esse grupo? Jesus e um grupo de judeus. Qual é o texto? Mateus capítulo 27, versículos 51 a 53. Vamos estudar a segunda fase? E a segunda fase, professor? Quando será? Primeira carta aos Coríntios, capítulo 15, versículos 51 e 52. Vamos ler? Diz assim, Paulo diz assim, eis aqui vos digo um mistério. Eu vou revelar algo a vocês que é um mistério. Que mistério é esse, Paulo? Ele diz, na verdade, nem todos dormiremos. E o dormir aqui significa morrer. Paulo está dizendo assim, nem todos vamos morrer. Mas ele diz, mas todos seremos transformados. Versículo 52. No momento, num abrir e fechar de olhos ante a última trombeta, porque a trombeta soará e os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos transformados. Eu vou pedir, por gentileza, para colocar aquela tela que tem os eventos escatológicos. Isso, muito bem, nós já explicamos sobre isso. Na ocasião do arrebatamento da igreja, o que vai ocorrer? Os salvos que já estão lá no paraíso, que nós chamamos de igreja triunfante, nós que estamos aqui somos essa igreja aqui, ó, igreja militante. Ainda estamos na peleja, na guerra, na luta, na batalha, mas existe uma igreja que já está lá, parte da igreja, melhor dizendo, lá no paraíso. Na ocasião do arrebatamento, olha a palavra arrebatamento aqui, dá para ler? Nessa ocasião do arrebatamento, o que é que ocorrerá? Os justos descem à terra, ressuscitam, a alma e espírito que estão aqui, olha, entra no corpo, junta-se com os vivos, e nós seremos arrebatados. É isso que Paulo diz. Esse que eu vos digo o mistério. Na verdade, nem todos dormiremos. Desse grupo aqui, olha, nem todos aqui vão morrer. Mas Paulo diz, mas todos seremos transformados. No momento, num abrir e fechar de olhos ante a última trombeta, porque a trombeta soará. Os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos arrebatados. Seremos transformados. Seremos levados para o reino da imortalidade. Essa é a segunda fase da ressurreição dos justos. Finalmente, o terceiro grupo há de ressuscitar na ocasião da vinda de Jesus em glória, no final da grande tribulação, que é exatamente essa ocasião aqui, olha. Quando Jesus voltar, os justos, os salvos que forem mortos aqui, aqueles que forem martirizados, vão ressuscitar aqui nessa ocasião. Vão receber um corpo glorioso e incorruptível. Vamos ver a Bíblia? Vamos lá. Apocalipse, capítulo 20, versículo de número 4. Vou dar uma explicação aqui que você já sabe, mas eu faço questão de lembrar. Existem textos que nós explicamos de forma mais rápida. Existem textos que nós nos detemos mais para explicar detalhes do texto. Então, nós sentimos a necessidade de hoje falar mais detalhadamente sobre a doutrina da ressurreição. Apocalipse, capítulo 20, versículo 4, que nós vamos falar exatamente da ressurreição dessa ocasião aqui. O que é que diz a Bíblia? E vi tronos, e assentaram-se sobre eles aqueles a quem foi dado o poder de julgar. E vi as almas daqueles que foram degolados pelo testemunho de Jesus e pela palavra de Deus, que não adoraram a besta nem a sua imagem, e não receberam o sinal na testa nem na mão. João aqui está falando dos salvos que, durante o período da grande tribulação, não vão aderir ao plano de governo do anticristo, não vão seguir a religião do falso profeta, não vão receber a marca da besta, serão mortos, serão decapitados, serão martirizados. Mas veja o que diz o versículo 4. Diz assim, e viveram e reinaram com Cristo durante 1000 anos. Que coisa interessante. O milênio está aqui. Então significa dizer que eles vão ressuscitar nessa ocasião, vão se unir a estes salvos aqui, olha, que já ressuscitaram, vão se unir e vão reinar com Cristo durante 1000 anos. Então, só para você não esquecer, a ressurreição dos justos ocorre em 3 fases distintas. Primeira fase, professor, qual é? Na ocasião que Jesus ressuscitou, aquele grupo que ressuscitou com ele. Segunda fase, ocorrerá aqui, olha, na ocasião do arrebatamento da igreja. E terceira fase, os que morrerem salvos aqui, ressuscitam nessa ocasião. Aí você vai perguntar assim, Professor, e os não crentes, os não salvos, os pecadores, os incrédulos, aqueles que não creram na mensagem do Evangelho, quando é que eles vão ressuscitar? Bem, de acordo com a Bíblia Sagrada, os ímpios, os incrédulos, os pecadores vão ressuscitar todos de uma só vez na ocasião do juízo final. Nessa ocasião onde eles serão julgados, serão condenados e depois serão lançados lá no Lago de Fogo, como diz a Bíblia lá no livro do Apocalipse, capítulo de número 20, versículos 11 a 15. Inclusive, se você quiser maiores informações sobre esse evento, você vai lá no YouTube e você procura lá esse programa sobre o juízo final. Deixa eu ler esse texto. Apocalipse capítulo 20, versículos 11 a 15, diz assim: E vi um grande trono branco, e o que estava sentado sobre ele, de cuja presença fugiu a terra e o céu, e não se achou lugar para eles. E vi os mortos, grandes e pequenos, e grandes aqui fala de posições elevadas, né, privilegiadas. Os grandes aqui são os imperadores, os reis, os presidentes, os governantes, não é? Pessoas, as autoridades, os juízes. Aí diz assim, e os pequenos, quem são os pequenos? Pessoas simples, pessoas comuns, que estavam diante do trono e abriram-se os livros. E abriu-se outro livro que é o da vida. E os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas nos livros, segundo as suas obras. E deu mal aos mortos que dele havia. Que coisa interessante. Pessoas que morreram afogadas, ou de naufrágios, que nunca foram sepultados os seus corpos, vão ressuscitar naquela ocasião. E deu à terra os mortos que nele havia, né? O inferno deu os mortos, ou seja, as almas que estão lá no Hades, no Sheol, vão ressuscitar. E foram julgados cada um segundo as suas obras. Finalmente, até a morte e o inferno serão lançados no Lago de Fogo. Esta é a segunda morte. Então veja, volta o texto, por favor, de Daniel capítulo 12, versículo de número 2. Abra mais uma vez. E muitos, essa palavra muitos aí, significa multidões, não é? Multidões dos que dormem no pó da terra. Em outras palavras, que estão mortas, pessoas que morreram. O que é que vai acontecer? Vão ressuscitar, ressuscitarão, voltarão à vida. Volta o texto mais uma vez. Aí diz, uns para a vida eterna, quem são os salvos, os justos, os que creram em Cristo, os que creram na mensagem do Evangelho. E outros para vergonha e desprezo eterno. Quem é que vai ressuscitar para vergonha e desprezo eterno? Os ímpios, os incrédulos e os pecadores. E aí eu quero lembrar de uma frase que eu vi nas redes sociais, que a princípio eu estranhei, eu tive dificuldade de entender logo de início, porque a frase dizia assim, no inferno não existe incrédulos, não existe ateus, melhor dizendo, não existe ateu. Eu expandei, como não? Aí depois eu entendi que muitas pessoas que aqui nesta vida, são ateus, são materialistas, não crê na Bíblia, não crê no Evangelho, não crê em Cristo, não crê no arrebatamento, não crê na doutrina bíblica e às vezes defendem com unhas e dentes, com argumentos, né? Procurando argumentar defendendo o seu ateísmo, o seu materialismo e acredita que a vida termina aqui mesmo, a pessoa morreu, acabou-se, não tem mais vida após a morte, não tem vida após o túmulo. Só que depois da morte, quando a pessoa atravessa a ponte, quando o corpo é sepultado e alma e espírito saem do corpo, foi até ali a sua incredulidade. Foi até ali o seu ateísmo. Foi até ali o seu materialismo. E as pessoas vão descobrir, vão entender e vão crer que este livro é verdadeiro, que esta palavra aqui é verdadeira, que esta palavra é digna de crédito. Pena que para alguns será tarde demais. E eu quero me dirigir a você, nesse momento, você jovem, principalmente, que às vezes é ridicularizado lá na faculdade, pelo seu professor, com muito respeito aos mestres e aos professores, mas nós não podemos concordar com as teorias antibíblicas e antiteístas, e nem com o comportamento de alguns professores que perseguem os cristãos, simplesmente porque creem na Bíblia. Mas essa é a verdade. Muitos professores que ridicularizam da Bíblia, dos crentes, dos salvos, que escarnecem e zombam do Evangelho, um dia essas pessoas, se não se arrependerem, claro, estarão sendo julgadas no juízo final. E aí sim elas terão a certeza e a convicção de que o que a Bíblia diz é verdade e é digna de crédito.